Mais bonito. Slowcow pediu privacidade. Gente, pra quem não conhece o Slowcow, é um menino de 12 anos que frequenta essa live aqui, mano. E ele é um terror nessa live. É só isso que eu tenho a dizer. Vocês vão conhecer ele. Infelizmente. Como eles têm a privacidade deles de fazer o sexo?